Olá, este é o nosso programa de estreia, portanto eu gostaria que você assistisse até ao final e caso você tenha alguma crítica a fazer, por favor, guarde para você mesmo. E estas são as manchetes de hoje do seu jornal Cara de Pau. Secretário de Insegurança alerta, vem aí o rodízio de assaltos. Saúde! Secretaria de Saúde e Doenças anuncia, vem aí o plano anual de moléstias. Obras, Prefeitura anuncia o fim dos buracos negros em Londrina. Matagais pedem socorro, estão acabando com o nosso maior patrimônio. Associação dos Sacolistas Socialistas de Londrina denunciam a invasão de falsos CDs piratas na cidade. Veja em instantes, aqui no jornal Cara de Pau. Será que você sabe reconhecer um falso DVD pirata? Qual desses dois DVDs você acha que é um falso pirata? Se você acha que é esse, ligue agora para sua mãe e peça grana para ela comprar um verdadeiro para você, seu mané. A Associação dos Sacolistas Socialistas de Londrina denunciam: Londrina está sendo invadida por uma onda de falsos DVDs piratas. Vejam a matéria. Nós recebemos uma denúncia anônima da senhora Silvana Brito da Silva, da rua Mandacaru, sem número, de que aqui no Camelódromo existiriam pessoas vendendo falsos CDs piratas. Com a ajuda de uma câmera escondida, nós vamos tentar flagrar isso. Venham comigo, por favor. Nos acompanhe. Nós estamos com a câmera escondida e vamos tentar falar com o camelô sobre essa história do falso DVD pirata. Vamos lá. Acho que é aqui. Vem, vem. Aqui. O senhor tem aí um falso DVD pirata? Ô, meu irmão, fala baixo, na mão. Aí, ó. Mas esse é falso mesmo? Olha aí, meu, olha a capa aí, ó. Ó, ficha técnica, tudo bonitinho. Olha o CD dentro. Olha aqui, ó. Ó, até o livrinho aqui que acompanha. E o senhor vende isso para qualquer pessoa? Quiser comprar, criança, velho, eu vendo, velho. Dinheiro leva. Nós voltamos ao mesmo camelô agora com o nosso equipamento normal e, pasmem, o camelô nega tudo. O senhor tem aí um falso DVD pirata? Que é isso, meu irmão? Tá brincando comigo? Tem falso DVD pirata não, trabalho só com original, aí é o piratão mesmo. Aí, ó. Querendo me confundir, bicho, aqui é tudo do Paraguai, meio de China, trabalho dentro da lei, pô. Pai de família. Para comentar o assunto, eu converso quase ao vivo com o senhor Juan Pablo Guarani, presidente da Associação dos Sacolistas Socialistas. Ele está em nosso estúdio 2. Doutor Juan, como vai o mercado de falsificação no Brasil? Olha, vai muito bem, sabe? Porque o Brasil tem um know-how invejável no que se diz de respeito à falsificação. Olha, já tivemos presidente da República falso, já tivemos prefeito falso, temos falsos médicos, falso advogado, falso profeta. Poxa vida, daí poder vender falso é um pulo, a gente tem know-how, tem experiência. Doutor Pablo, como o senhor vê a invasão dos falsos DVDs piratas em Londrina? Olha, é triste, sabe? Nós ficamos consternados, sabe? Principalmente aqui em Londrina, onde a gente sempre conta com a ajuda do poder público, sabe? Para levar avante o trabalho e oferecer aí para toda a comunidade, sabe? Um produto pirata de qualidade. Falsos piratas? É, infelizmente, tem pessoas falsificando o DVD pirata, sabe? Onde é que está a Polícia Federal que não faz nada, sabe? Mas nós pretendemos mudar isso através de uma campanha que visa, sabe, ensinar, educar o consumidor, conscientizá-lo. Então nós vamos ensinar como reconhecer o verdadeiro DVD pirata. O verdadeiro DVD pirata não vem com nada escrito, não tem selinho da produtora, não tem símbolo holográfico. Olha, você abre. Doutor Juan, mas não tem nada aí dentro. Justamente, esse é o verdadeiro DVD pirata. Meu Deus, por favor, dá uma olhada lá fora, estão roubando meu carro. Calma, você comprou o alarme com nós? Comprei. Por quê? Então fica tranquilo, é alarme falso. Eu falei pelo MSN com o secretário de pirataria de Londrina e ele afirmou, abre aspas, abre mais, isso. Londrina não vai tolerar este abuso. Os infratores serão autuados e responderão às perguntas do roletrando, podendo pegar até 6 meses de prisão de ventre. Agora pode fechar. Fecha aspas, por favor. Obrigado. Segurança. Ladrões fazem a festa em Londrina. Adquira o seu ingresso antecipado. A onda de violência que varre e ilustra Londrina preocupa as autoridades. Veja o que as pessoas pensam sobre o assunto. O senhor já foi assaltado em Londrina? Já.
Você tá sorto, irmão. Para com isso. Nunca. Já. É umas duas vezes de leve. Já sou assaltado constantemente. Por enquanto ainda não. Não. Nunca foi? Nunca fui. Por quê? O que o senhor tem contra os assaltantes? Eu não tenho nada contra, eu não tenho dinheiro para eles pegar, não é? É verdade. O senhor acha que nesse momento tem alguém nos roubando e nós não estamos vendo? Eu acho que sim, principalmente os políticos do Brasil, né? Esse maior cara de pau que tem aí. Esses aí a gente vê a cara no jornal, na televisão, na época de campanha. O governo é o maior assaltante do país. Nós estamos assaltados por rede de esgoto, que nós ficamos o resto da vida pagando isso aí, nunca acaba. Eu sou assaltado desde a hora que eu deito até a hora que eu levanto. É na água, é na luz. Você não acha que já estava na hora do Brasil eleger um ladrão? Mas, com certeza, mas mais que já tem. Mas eu não vou falar na televisão. O que mais tem? Eu converso agora, praticamente ao vivo, com o Capitão Caverna. Capitão Caverna é secretário de Insegurança Pública e Privada do Estado de Choque. Capitão Caverna, há casos de cidadãos londrinenses que já foram assaltados até 10 vezes no mês. O que o senhor pretende fazer em relação a isso? É inaceitável um cidadão se assaltar 10 vezes, sabe, no mês, enquanto outros nunca foram. Essa distribuição injusta de assalto vai ter que acabar. Afinal, ser assaltado, sabe, é um direito de todo cidadão. Para isso, nós estamos tomando uma medida inédita que envolve aí cidadão, vítimas e assaltantes de Londrina. Nós vamos lançar aí o rodízio de assalto. E como é que vai funcionar esse rodízio de assaltos? O rodízio de assalto é uma espécie de georreferenciamento da violência. Londrina vai ser dividida em zonas, sabe? Assim, a pessoa poderá ser assaltada apenas em sua zona, sabe? Em um número reduzido de vezes por mês. Mas, Capitão Caverna, e se a pessoa for assaltada fora dessa zona especificada? A polícia não vai tolerar esse tipo de abuso, não. A pessoa que for pego sendo assaltado fora da sua zona, ou mais vezes do que a lei permite, ele vai sofrer o rigor da lei. Vai ser encaminhado diretamente para o conselho tutelar imediatamente. Aliás, o senhor já foi assaltado? Não, nunca. Ah, é? Espera aí que eu dou um jeitinho. Ô Zebrinha, atende o homem lá, rapaz. Faz essa caridade. Capitão, o senhor não vai fazer nada? Adoraria fazer alguma coisa, moço, mas não posso. Eu não me meto no trabalho dos outros. Comigo é assim. Ladrão é ladrão, polícia é polícia. Eu sou polícia. Não tive oportunidade de estudar. Se tivesse um sistema de cota para a polícia entrar na faculdade, eu estava lá, mas não tem. Obrigado pela entrevista. Se você está sem dinheiro, devendo, nome no Serasa, chegou a sua vez de ter um imóvel de classe. Alphavela. Alphavela é o condomínio para você, miserável. Lotes para você erguer o seu barraco. São terrenos com uma bela paisagem de fundo de vale. A construtora Pure Building disponibiliza gatos para água, luz e TV a cabo. Ligue agora a cobrar para a Pure Building e agende a sua invasão. Alphavela. O jornal Cara de Pau volta já, mas confira antes as cotações das bolsas no Brasil e no mundo. No Brasil, é comum pessoas esperarem na fila do SUS para um médico especialista por até 2 anos. Para acabar com esse tipo de desmando, com esse tipo de descaso, o ministro das Filas Públicas lança em Londrina um projeto que visa acabar com isto. Por telefone, eu falo com o ministro Jekyll Bonilha. Oi, assim, realmente, para algumas moléstias, a espera é de 2 anos mesmo. Mas o que acontece? O brasileiro não se planeja de forma que alguns insistem em ficar doente antes do prazo, provocando um caos em nosso sistema de saúde. O que fazer? Chama a ambulância? Planejar. Nós estamos lançando aí uma cartilha que vai ensinar a pessoa a planejar meticulosamente as suas moléstias, de forma a se adequar ao nosso sistema.
Doutor, não seria mais fácil adequar o sistema aos pacientes? Não, senhor! O governo não pode oferecer esse tipo de mordomia. Se você quiser mordomia, meu querido, faz um plano de saúde. Aliás, o meu cunhado é diretor de um ótimo plano de saúde. Se você quiser, entre em contato com ele. O telefone aí é 3328... Dr. Jekyll, obrigado pela entrevista. Meio ambiente. O secretário de Matos de Londrina, Marcos Matos, afirmou ontem, durante coletiva individual, que a situação do mato em Londrina é vergonhosa. Apesar do apoio de órgãos públicos, o nosso mato é constantemente alvo de vândalos. Além do que, a cidade de Londrina tem uma vegetação matística extremamente desatualizada. Para sanar esse problema, o secretário me confirmou que já abriu licitação para a compra de novas mudas. Esses novos matos serão plantados na cidade, buscando uma identificação com os seus vizinhos. Por exemplo, próxima à Câmara dos Vereadores, o capim marmelada, identificação. E próximo ao gabinete do prefeito, que tipo de mato poderia ser plantado? Eu não sei, mas nós fomos às ruas ouvir a opinião do londrinense. Não sei, plantaria gama, né? Eu só sei que eu caí da espaçonave. Pô, eu plantaria o capim santo. Sei lá, só o santo mesmo pra salvar aquele ali. Pode bater mesmo, diga ó. Que tá difícil, vê se ele aparece lá na prefeitura lá, né, pelo menos. É um capim mais bonito, mas melhor pro cavalo comer, né? Plantaria o capim em terceirização, né? Plantar o pé de cana lá também. Bebinho, bebinho, bebinho. Boa, boa. Cinema. Estreou essa semana nos cinemas de todo o Brasil mais uma grande produção do cinema brasileiro. Vejam o trailer. Depois da marcha do Sem Terra, dos marcha lenta dos aeroportos, vem aí a marcha dos prefeitos. Milhares de prefeitos acompanhados por parentes, assessores e puxa-sacos iniciam a marcha desesperada rumo à sobrevivência. Mas eles desconheciam o que os aguardava. A Marcha dos Prefeitos. Deve, numa prefeitura perto de você. Ei, cadê aquele cara de São Paulo? Tá tudo sob controle. Tá tudo sob controle. E agora, a previsão do tempo com Climéria Bom Tempo. Olha, o tempo em Londrina continua instável, sujeito a CPIs e prisões. Aqui, nesta área clara do mapa, o tempo demora a passar devido à grande concentração de funcionários públicos. Já aqui, nessa parte mais escura, aqui pela região do João Turquino, o tempo deve fechar pela madrugada. A previsão é de fortes pancadas no corpo de quem marcar por ali de madrugada. Já aqui nesta região, estão previstas chuvas de bala no decorrer do período. O tempo deve fechar, Márcio. É com você. Com certeza. Mas o Jornal Cara de Pau volta já. Todos os segmentos industriais e comerciais têm clientes. Apenas os analistas de sistema e os traficantes têm usuários. Para saber mais sobre esse profissional moderno e criativo, o traficante, eu recebo hoje Carlos Caveira, traficante, fã dos Racionais e do Cantor Belo. Carlos Caveira aceitou o nosso convite, contanto que sua identidade fosse preservada. Pode mostrar a identidade dele, por favor? Aí está, a identidade dele totalmente preservada. Aliás, nós mandamos, inclusive, plastificar. Carlos Caveira fala conosco ao vivo de seu mocó de campo. Antes de iniciar essa entrevista, quero avisar que nós teremos aqui cenas fortes. Portanto, se você tem pessoas de idade na sala, avise-as. Chegou finalmente a Londrina Sexy Old Time, um sex shop para os vovôs e as vovós. Camisinhas e camisolas, protetor de língua, fantasias eróticas com destaque para Papai Noel erótico e Dona Benta na cozinha da luxúria.
Sexy Old Time. Visite-nos. Temos planos especiais para aposentados e pensionistas. Como eu havia prometido, está aqui em nossos estúdios Carlos Caveira, traficante, com quem eu converso a partir de agora. Carlinhos, fala-se muito de um governo paralelo na cidade do Rio de Janeiro. O que você acha disso? Aí, mano, acho ridícula a parada aí, certo? Rapaziada aí sempre governou pra rapaziada pobre, rapaziada rico, rapaziada doidaça do Rio de Janeiro, certo? Agora vem os mano aí com o negócio de partido político, certo? Querendo tomar o nosso poder, certo? Aí, mano, se liga, o Rio de Janeiro é nosso. Carlos Caveira, você assistiu o documentário Gavião, Meninos do Tráfico? O que você fez a respeito daquilo tudo? Fiz o mesmo que o governo fez, nada! Carlos Caveira, o que você acha da liberação das drogas? Meu, vai entregar o nosso maior patrimônio na mão do imperialismo. Se liga, meu. Você acha que uma multinacional aí vai estar que nem nós, aí, imbuída do espírito filantrópico, bicho? Você acha que com o dinheiro da venda das drogas, eles iam financiar aí o carnaval, cara? Ia financiar o futebol, algumas campanhas políticas, cinema? Ia nada, bicho. Eu conversei aqui com o traficante Carlos Caveira. Mas, Carlos, não pense que acabou. Nós preparamos uma surpresinha pra você. Olha só quem gravou um depoimento lindo pra você. Pode soltar. Se lembra de mim? Você me sequestrou em 89, 90, 91 e 92. Acabou com o meu dinheiro, com a minha família, com a minha vida. Fui pra sarjeta até que eu encontrei Jesus. E hoje, graças a você, eu tenho uma rede de igrejas que atuam no setor de esperança, no atacado e varejo. Obrigado, Carlos. Falando em sequestro, olha só quem está aí, Carlos. Ah, o Carlinho, o que eu posso dizer? Ai, Carlinho, mamãe tá com tanta saudade de você. Carlinho, solta a mamãe, solta. Ô, velho, tinha até esquecido das correntes aí, ó, perdão. Mas, ó, quero avisar que isso aí é um cativeiro novo que nós estamos testando na parada aí, velho. Cativeiro à prova de som, entendeu? A prova de localização monitorada via satélite por nós mesmos. Eu fico feliz que seja o grupo de Carlos Caveira a dar essa moral aí pro povo brasileiro. Ainda não acabou, Carlos. Aguenta, coração. Olha só quem gravou um depoimento pra você. Carlos do céu, pode soltar. Quando eu e o Carlos nos casamos, ele me batia todos os dias. E eu pensava, meu Deus, um dia isso vai acabar. Nunca. O Carlos é insaciável. Ele me batia de manhã, à noite, à tarde. Carlos, eu tô morrendo de saudade de você. Olha, que tal se a gente repetisse aquela do micro-ondas? Hoje em dia é difícil arrumar uma mulher desse naipe aí, sério mesmo, viu? Pô! Carlos, muito obrigado pela sua entrevista. Ó, antes de sair, posso deixar meu telefone pra contato? Aí, se você precisa de um servicinho sujo, entendeu? Precisa apagar alguém, precisa esconder alguma prova, ligue pro telefone que aparece no seu vídeo. Vou dar 10% de desconto pras 10 primeiras ligações, valeu! E termina aqui o Jornal Cara de Pau. E agora, um recado para você. Se você gosta de contar uma piada, se você se acha um sujeito engraçado, se você sabe imitar o Silvio Santos, sabe imitar o Fernando Henrique, o Lula, você é um chato. E eu quero deixar uma frase para você. Pense nisso. Onde quer que você esteja, você estará lá. Gazed in wide wonder at the joy they had found. The head nurse.